Oh, então. Isto não é bem o meu carro, mas vai servir-me bem. Radio,大便你有格調,有節拍音樂,at oil,然之後係undercover。如果可以喺Big Horse批發店買到超平嘅頂級名牌鞋,點解仲要嘥錢喺第二度買貴鞋呢?另外我哋嘅批發店睇下,揀返對靚鞋走。Big Horse,我哋嘅鞋啱晒你。想唱歌?咁你就要唱啦,因為Hot Song Karaoke每張台都有麥。唱上面仲一电视屏幕，无论你喺台定喺吧都啱晒。Hot Song Karaoke，个个都可以唱歌。Eu perdi-me um bocado agora, o que se passou? Tu não estavam aqui gajos para eu eliminar? Eu estou maluco ou quê? Eu estou muito maluco. Bem, vamos fazer um caso da polícia. Isto vai ser provavelmente a minha maior série. Não é que eu tenha muitas, né? Só tenho duas. Mas, mesmo fazendo outras a seguir, eu acho que esta, durante uns tempos, vai ser a minha maior. Ainda para mais eu tenho este tipo de jogar que, tá, eu gosto de ir fazendo um bocadinho de tudo. Se eu fosse direto às missões, fazer triados e as da polícia, seria uma série bastante mais rápida, mas desta forma... This is Ninja. You've been listening to Change from Blackstone Cherry here on Roadrunner Records, followed by Bring the Fight to the Floor by Devil Driver. Roadrunner Records. Não te petas comigo. Mas eu não consegui acertar aqui com a entrada. Ok, vamos ver. Inspector. Away. I'm glad you're here. What do you know about the underground racing circuit? Well, they drive fast, occasionally they crash into something. Yeah, and occasionally they end up killing each other. Last manslaughter at best. But these last couple of files don't feel like manslaughter to me. It's got more of a... deliberate feel to it. You want me to check it out? Yeah. Get into the circuit and see what you can find out. All right. Okay. See you. Epá, eu tenho um grave problema. Quer dizer, tenho vários. Mas um deles... é que eu não decoro o nome das pessoas. Este com quem eu agora estive a falar, estou a falar. Não faço a mínima ideia de quem seja. Já não me lembro. Este eu sei que é novo. Yeah. I'm Wei. Wei Shen. You up for a race? Yeah, sure. Okay. Impounded car, que é o... what the hell? É este. Epá, amigo, vou-te contar uma coisa. Isto de fumar é uma cena que faz muito mal. Sabias? É isso mesmo, anda para o chão. Assim já estamos a conversar melhor. Yo! Então. Yeah.
dei aqui um espetáculo, o pessoal todo a olhar para mim. Let's go. Devem pensar, quem é este? Let's go. Mas isto é para destruir ou é para ganhar eles? Isto é bem. Será que eu tenho... Ah! Será que eu tenho que ganhar? Está a correr muito bem. E este carro não tem. Não tem uma grande. Ah, bolas, pá! Não. Ele tem um bom top speed, mas não tem uma grande aceleração. Tanto bem que eu demoro imenso tempo a apanhá-lo. Agora, se tu correr bem, consigo. Conseguia! Eu não perdi nada, a não ser o para-choque. Isto devia ter turbo, nitro e coisas, turbinas. Epá, fica sempre um palhaço. Se eu soubesse que eles davam para destruir, eu já tinha destruído. Epá, que seca. Seca. Bora, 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 bora. Consegues, tu consegues. Aí, a palhaça anda vendo. Sai onde é frente. Isso, isso. Agora é só manter-me. É só manter-me. Não, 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 não. Não podes. Isso. Bem, agora não sei que perco os pneus todos e está ganho. Yeah. Good win. Lucky for you, those Amars kept getting in the way. One in a million shot. You want a rematch? Yeah, sure. I'll take you. When you're ready for the big time, let me know. Everybody knows I'm the best driver in the city. Everyone! Oh yeah? I'll take you down too, hotshot. Just as soon as my car is fixed. Este é um novo caso, aparentemente. Epá, eu só queria ir assim do carro que está a me gravar. Esta música. Okay. Ora bem. Acho que esta série de 4 episódios vamos completar por aqui. Vamos só aqui. Onde é que está? Ah, é no escape. Estou sempre a fazer confusão. Vamos só fazer o upgrade. Where is? Eu às vezes bloqueio um bocado. Ok. Não é só o computador que bloqueio, eu também bloqueio. Isto das pistolas, o que é isto? Epá, eu posso aprender estas coisas, mas isto até agora não... Isto era o quê?
Isto não me interessa muito, é mesmo desperdício. Mas isto pode vir a interessar mais tarde, portanto, eu aceito, obrigado. Ok, mais 10. Ah, isto é de apanhar as estatuetas. Portanto, isto das estátuas até interessa. Eu depois hei de fazer um vídeo só com os unlockables todos no sítio em que cada um está. Mas isso talvez quando terminar a série faça um vídeo especial para isso. Bom, por agora é tudo pessoal. Já sabem, continuem a dar-me feedbacks onde é que eu posso melhorar. Que isso faz mesmo muita importância. Pronto, acho que tenho a noção que neste vídeo já comecei a falar um pouco mais. Porque é mesmo isto que eu precisava de saber. Se vocês gostam de um jogo muito comentado, de um jogo mais ou menos, ou de um gameplay, de um playthrough, pronto, completamente sem nada, sem apenas com o jogo em si. Por isso, agradeço os vossos comentários e até aos próximos episódios. Um abraço.